Tá vendo quentinho aqui, daqui a pouco sou um pouquinho assado. Like. E aí, manos e irmãs do YouTube, beleza? Aqui quem vos fala é Lanjo Gamer com mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui fazendo um especial de 500 inscritos junto com o mano Felipe. Fala aí. Tá bom. Tá bom. E galera, hoje a gente vai fazer uma aventura bem louca aqui nesse pasto aqui, tem perto da nossa casa, que tem muita coisa e tem, é bem grande, tem umas paradas muito... Opa, tem umas paradas muito doidas aqui. Não, lá embaixo tem uma floresta, olha só, mano. Tem uma floresta lá, que ela é tão fechada que não tem como a gente entrar direito nela, ela é bem fechada mesmo. Mas se vocês quiserem outros vídeos aqui nesse lugar fazendo outras coisas, tipo, dar sugestão nos comentários, fazer outras coisas assim, a gente vai querer fazer, né, Felipe? Porque aqui é muito maneiro. Então, fiquem com o vídeo aí, o vídeo tá muito maneiro. Essa parte do começo a gente teve que regravar porque eu perdi ela, por algum motivo eu apaguei ela sem querer, mas ficou bem 10, né, Felipe? Sim, vocês vão gostar. Top! Então é isso, galera, fiquem com o vídeo, valeu, falou e fui! Galera, o Felipe veio pegar... O Felipe vai começar a pegar os materiais pra fogueira. A gente tinha gravado esse pedaço, só que eu tinha gravado com o celular em Full HD, que é 1080p. Só que o problema é que... Toma. É que ocupou muita memória e na hora de editar vai acabar em 720. Então eu vou ocupar a memória à toa. Então eu vou gravar esse pedacinho de novo. O que é isso? Tem um buraco aqui, mano? Enfim. Porque aí senão eu ia gastar a memória à toa e no final ia dar 720p mesmo. Então eu vou começar esse pedaço de novo gravando com 720p. Que é o que a gente vai conseguir. Pô, jornal, velho. Assim fica fácil. Aí sim. Mato. Não precisa se preocupar muito com o mato agora não. Vamos pegar mais madeira. Lá em cima tem um pouquinho já que a gente pegou, galera. Eita, tá com espinho. Não é melhor não. Vou pegar outro. Vou pegar outro. Então, vamos pegar madeira. Madeira queima. Dura mais pra queimar. Opa! Deixa eu ver se essa aqui quebrar. Porque ela é boa. Ela é boa. Não quebra não! Não, se ela quebrar, ela é boa, mas não quebrar não. Vou carregar assim que é mais fácil. Enrola isso aqui. Vou deixar pegar. Vai arrastando? Tem certeza? Me dá alguma coisa, senão vão pensar que eu tô te escravizando. Tô mesmo. Aqui tem mais madeira. É só arrastar. O cara tá fazendo musculação ali, beleza. Vou segurar o celular de uma forma aqui, melhor. O que mais a gente pode recatar aqui? Ver se tem mais mato. É bem grande aqui, galera. Tipo, tem uma área bem vasta. Uma floresta lá no fundo, você pode ver. Tem uma floresta bem sinistra ali no fundo. É muito... Como é que se diz? É muito fechada. Aí não tem como a gente entrar lá. Mas se vocês gostarem bastante do vídeo, quem sabe a gente pode entrar lá ou vir aqui de noite. De noite, cara, isso aqui de noite vai ser muito sinistro. Vai fazer tipo um... Sei lá, um terror. Sei lá, é bem louco aqui de noite. Não dá pra ver nada, literalmente. Dá pra ligar o celular assim, tipo, a lanterna e tal, mas é bem difícil de conseguir ver alguma coisa. Ali embaixo também um buraco. Cara, ali embaixo parece que tem uma história muito louca. Tem uma pedra grandona ali no fundo. A pedra é enorme. E pensa, tá um buraco em volta. Será que é um meteoro, velho? A gente ficou pensando nisso, né, Felipe? Tipo, será que é um meteoro? Porque se é uma pedra grande e um buraco, uma cratera em volta dela, tem uma possibilidade bem alta de ser um meteoro. Eu acho que eu achei mais madeira. Ui. Eita, essa aqui é da boa. Tô com medo de... Caraca, tá cheio de formiga. Ai, caraca, olha isso, mano. Caraca, velho, tinha formiga pra caramba ali, mano. Imagina se a gente pegasse isso. Vou até me afastar antes que dê merda. Vamos. Vai acertar isso na minha canela. Corre, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Fica aqui, Berg. Caraca. Outro rombo aqui, mano. Será que é de cobra? Peraí, deixa eu enfiar o bagulho lá. Espera aí, não faz sombra aí não. Chega pra lá um pouquinho. Ah, mesmo assim não dá pra ver nada não. Peraí, deixa eu enfiar aqui lá dentro. Calma aí, deixa eu ver se é a câmera. Velho, que louco. Eu vou acabar perdendo a mão aí, vou fazer merda não. Peraí. Não, rapaz, cutuca não, sai a cobra daí de dentro, rapaz, você é doido? Ui, quase que eu caio.
Ah, esse aqui de madeira aqui é boa. Ah, umas pipas velho. Aquela pipa velha que a gente olhou aquela hora. Faz isso não, rapaz. Vai perder a madeira. Você é doido? Acho que essa aqui também. Tem formiga não? Não. Vamos lá botar a madeira lá? Que a gente já quebra ela e já começa a fogueira. Primeiro tem que pegar o... Eu poderia ser o Bear Grylls tentar fazer uma fogueira com... Como é que fala? Com lupa. Que lupa eu consigo fazer o fogo com lupa. Mas pra que ter esse trabalho, né, Felipe? Pega o isqueirinho mesmo. Suavão. O quê? Quase caí. Para mais gordinha é triste. Ah, você nem é tão gordo assim. Eu não sou gordo de ruim, porque eu como igual um troço. Vamos pegar aquele negócio. Por quê? A madeira que a gente pegou. Madeira? É, a gente tinha pegado. Ah, então, vamos lá. Descer alguém dali de novo, beleza. Passou algum rápido. É, o problema é que a gente perdeu aquela parte que o cavalo passou. Felipe, isso aqui não é muito promissor não, hein? Ah, Dá uma dessa, eu acho. que se dane, vambora. Ui! Eu vou acabar caindo aqui, mano. Mano do céu. Isso aí eu também escorregadinho. Quê? Isso aí eu também escorregadinho. Mas cuidado. Deve ter todo esse 1 milhão. Vem. Hardcore, mano. Hardcore. Tô botando a câmera pra tentar me gravar. Eu nem sei se tá ficando burro. Vai cair aí, doido. Caiu aonde? Caí no meio do mundo. No meio do mundo. Pra caramba. Bom. Ai, caramba, o negócio me espetou aqui, velho. Ai, ai, ai. Corre, Berg, corre. Ai, caramba, o negócio me espetou de novo. Pronto. A gravação deu um corte por causa da memória, mas agora eu alterei do cartão SD para a memória do dispositivo. Bom, o Felipe trouxemos um pouco de madeira. Acho que um fungo que a gente achou, que a gente não sabe se ele faz mal, se ele coisa assim, a gente vai botar ele dentro da fogueira e ver o que acontece. Né, Felipe? Sim. Bora então pegar aquela madeira que a gente deixou separada ali e vamos botar fogo, bicho. Tem que pegar o isqueiro. O quê? Você vai ter que pegar o isqueiro em casa. É, verdade. Ui, pula a cerca. Vambora. Ai, caramba, esse negócio aqui sempre me arrebenta. Esse gravetinho aqui, ó. Toda vez que eu passo, ele bate na minha perna. Obrigado. Pronto, o Felipe se vingou dele por mim. Socorro. Aqui, ó, essas madeiras aqui, ó. Tem outra lá, por aqui, ó. Ou só Acho que foi essas aqui mesmo, cara. É, porque elas estão quebradas, eu joguei ela pra cá. Acho que tá bom assim mesmo. Dá pra fazer um foguinho bem louco. Quê? Vou pegar mais mato. Não, o mato tá bom. Só vou lá pegar o isqueiro porque hoje eu não sou o Bear Grylls. Mas se vocês quiserem também é só comentar aí. Vai que eu tento fazer fogo com algumas formas alternativas. Né, Felipe? Aham. Bem hardcore, né? Sim. Pronto, a gente tem uma casinha de madeira aqui quase. Nós vamos quebrar tudo certinho. Quando a gente acabar de quebrar, a gente volta. Né, Felipe? Sim. É o solzinho. Bem louco. Like. Like, vocês ouviram o cara, né? Likes. Vambora. E galera, a gente terminou de arrumar aqui as coisas. Aqui tem as madeiras mais finas, as mais grossas. E a gente vai fazer a fogueira bem aqui, pra não fazer a merda que alguém fez, porque pegou fogo nisso aqui tudo esse tempo atrás. Né, Felipe? É. Senão vai pensar que foi a gente. Não foi a gente. Não foi a gente não, a gente só tá fazendo aqui pra isso mesmo, pra não pegar, para não lastrar o fogo e não pegar nisso A gente tudo. é maluco, mas não se conta, né? Não, nem tanto. Tacar fogo. Nem tanto. Vou lá pegar o isqueiro e já volto. Like no vídeo. E galera, agora eu peguei o fósforo aqui. Meu pai não deixou eu pegar o isqueiro, porque agora no momento o único isqueiro que tem em casa é aquele, então ele não deixou eu pegar. A gente vai pegar essas madeirinhas mais finas. Vai pegando aí, Felipe, que eu vou ajeitando o papel ali e o mato. Aí quer que eu jogue aí, tá? Não joga não, bota num canto aí. Vou deixar. Se jogar vai... Vou deixar escorregar. Não, bota num canto que juntinho, cara, é melhor. Aqui. Rasguei um pedaço. Galera, desculpa se a gravação ficar meio ruim, porque eu não tô acostumado a gravar vlog nem com celular, né, Felipe? Tudo ele faz isso, não falo nada. Tá, beleza. Papelzinho aqui. Fazer as coisas com a mão só é meio difícil. Aí o filho da mãe aqui espalhou tudo, o negócio tudo no meio. Para de jogar a parada, velho. Salve, Teteu. Ó. O que você está fazendo? Nós vamos fazer uma fogueira
Hardcore. Oi? Você cocô? Não, isso aqui é um fungo muito sinistro que eu nem sei o que é isso. Aí eu e o Felipe estamos com medo de a gente botar fogo e a gente ficar doido. Hã? A gente tá com medo de botar fogo e ficar doido. Tá doido. É, sei lá, vai. Da onda? Então, a pergunta é essa. Eu vou querer provar esse negócio também. Pergunta é essa. Segura aqui pra mim, Felipe. Para de jogar essa merda. Segura aqui pra mim que eu vou... Acho que isso é cocô, né não? Não, é Maria Fumaça, é fungo. Vai fumar. Segura aí, eu vou... Maria Mufasa. Mufasa. Acho que pegar um pouquinho do mato aqui. Dá pra gravar 17 minutos? Dá. Porque eu botei na memória do celular, a memória do celular é grande. Aqui, bom. Você pode? Oi? Você pode? Trouxe o quê? Pode. Vamos ver se dá certo. Vamos ver se eu sou um noob. Contou. Beleza. Tá pegando já. Calma. Ui, é só fumaça. Somente muito perto. Grava aí, rapaz. Ai, pega um gavetinho aqui. Não me julgue se eu não souber fazer a fogueira, gente. Eu não sei fazer a fogueira. Vou gravar Mas daqui. você com massa amarela? Pera aí, galera. É. Boa pergunta. Será? Caralho. Sossega, Felipe, o que você tá fazendo? Tô tentando O cara subir. tentando fazer parkour na terra. Não, tô tentando subir aqui, velho. Senta aí, sossega os brioco. Vou ficar mostrando daqui. Furingó. Vai pegar fogo? Não sei. Vou botar mais um pouquinho de mato aqui em cima pra ver se pega direito. Pegou? Fui botar fogo no mato e olha no que deu, imagina? A polícia veio pegar a gente. Bem que o tempo que demora pra chegar aqui é o tempo que a gente já apagou o fogo já. É, já fomos pra China. Tudo quando queimou tudo. Já acabou, já pegou fogo, o fogo já era. Demorou umas 2 horas pra pegar fogo e tudo. Depois tudo é ruim, ficou o dia inteiro pegando fogo. Tem alguém ali embaixo. É o cara que faz cocô nas calças. Se pegar nessas partes aqui. O que foi? É o cara que faz cocô nas calças. E olha. Felipe é maluco, gente. Felipe é doido. Tá gravando o quê? Foi mal. Ele tá gravando uma lenha, tá gravando lá embaixo. Ele é maluco. Agora sim. Oh, não deu nada ruim não, né? Não. Depois Mas trabalho pra editar depois. foi mal, deu ruim aqui agora. Bota meio que ó. Make off. Tá falando que Não grava. demora nem pra gravação de em si, vou botar make off. Dá pra gravar mais 12 Sim, minutos. igual fogueirinha americana. É, velho. Sou Bear Grylls, eu falei. Bota esses mini gravetinhos aqui, ó. A intenção era essa, mas o Felipe começou a tacar as paradas aqui em pânico. Ai. Ah, não quebra. Toma. Não quebra não. Eu sou uma foca. Caraca, eu sou uma foca. Mas tem banana pra gente fritar aí não? Tem uma linguiça aí, alguma coisa? Felipe tem não, Felipe? Tenta aí, mano. Você não vai querer usar. Safado. É. Não vai querer usar, né? Não vai querer usar não. As ideias do cara. Quanto tempo de vídeo, Felipe? 1 minuto Agora e é um 19. minuto que você já acabou, você parou de gravar. Falta 12 minutos e 58 pra acabar. Beleza. Fogueira a gente já fez. Agora tá na hora do fungo. Do fumo? Do fungo. Fungo. Bom, somente segurar aqui melhor. Pá. Foi mal pra cagar o vídeo, galera. É, o Felipe ele é um cameraman muito sinistro. Hardcore ele grava top mesmo. A gente vai ver no que vai dar agora então. Quando a gente Quer botar que eu bote o bagulho? o fungo na fogueira. Eu vou botar o bagulho. Calma aí, deixa eu botar. Ui! Que eu vou cair aí, mano, na moral. Fumo na fogueira. Um fumo na fogueira. Mas eu vou cortar um pedacinho dele, não vou botar ele inteiro não. É, vamos ver no que vai dar. Cuidado pra não pegar fogo no celular. Tá, vamos ver, começou. Vamos ver o que vai dar. Será que vai ficar preto? E caiu. Ah,
Não! Peraí, não presta aqui. Parte aí no meio. Ah, que se dane. Ah, bota tudo. Bota tudo. É bagulho doido. Hardcore mesmo. O bagulho é sinistro. Mas nós botamos as madeirinhas aqui mesmo. Que da hora. Encosta devagarzinho, cuidado pra não deixar cair. Eu de repente. Tá saindo fumaça preta. É mesmo? Tá? Ah, olha desse lado aqui. Calma aí, deixa eu tentar pegar. Tá ali. Parte aqui de baixo. Toma cuidado só não desligar com aquecimento pesado. Deixa eu dar uma afastada aqui. É bem ali. O fungo. Aqui, ó. Não dá pra ver direito não. Tem coisa forte. Dá uma focada aqui. Foca, aí. Bem aqui o fungo. Fungo ou fungo? É fungo. Nem sei que merda é essa, na verdade. Eu acho que é cocô. Se for cocô, a gente carregou o cocô lá de cima do monte, ó, perto da caixa d'água. Tá quente, ó. Quer esquentar? Sensualizando, vou esquentar a bunda ali. Tá vendo quentinho aqui, daqui a pouco eu sou um pouquinho assado. Ai, muito bom. Mesmo aqui, vem cá. Ui. Subi aqui. Eita, quase caí. Ali, Tá daqui gravando dá ainda? pra pegar o fogo. Tá gravando ainda, é. Ó, dá pra pegar o fogo aqui, ó. Vem pra cá. É, galera. Não sei o que tá acontecendo com o fungo, não. Vou dar mais uma gravadinha pra gente encerrar o vídeo. Esse foi o especial de 500 inscritos. Acho que esse é anti-queimante. Anti-queimante, hardcore ele. Aumentinho, caralho. Ai, caraca, tá pegando fogo em mim. Sai, Felipe. Ai. Tá pegando fogo, bicho! Ventinho quente, ó. O fungo tá bem ali. Só uma foca. Vai, Matheus, faz. Faz, eu sou uma foca, vai. Tô Ó, morrendo. vem uma foca lá embaixo. Tá vendo uma foca? Parece. Cadê a foca? Caraca, Ela veio a foca. Acabou que não aconteceu nada com o fungo em si. Muito bom. Levando choque. Acho que o fungo tá pegando fogo. Deixa eu dar uma Tá olhada. preto lá dentro. bicho. Ai, será que eu consigo pegar ele? Será que ele tá quente? Ai! Encostei ele na brasa. Calma aí, deixa eu tentar espetar aqui com grava. Sou o cameraman agora? Grava aí esse pedaço. Eita! Espetar esse pedaço aqui dele. Espetar ele bem aqui em cima. Ele tá em brasa. Tá embrasado. Tá embrasado, é hardcore. Vai embrasando. Vai! Eu não vou ficar doidão, eu tô preocupado. Você tá bem? Felipe Matheus, você tá doido? Oi? Você tá doido? Tô doido? Tô não? Ficar doido agora, fumaça na minha cara. Não tem ninguém doido, o fungo só pegou fogo mesmo. Isso é uma boa. Você tá gravando? Deixa eu ver. Isso é uma boa se você tiver na situação. Se você tiver na situação de sobrevivência e precisar carregar uma brasa pra outro lugar, arruma um fogo Maria Fumaça. Não sei se Maria Fumaça não, mas é fumaceiro, né, Felipe? Top. Então, é isso, galera. O especial de inscritos foi esse. Deixe seu like aí. Continue se inscrevendo no seu canal. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Deixa eu ver o que você tá Vai, é fazendo. o último, Calma é aí, o último. rapidinho. O cara não fala nada, você fica assim, ó. Cara, o céu azulzinho, velho, que louco. Continue se inscrevendo no canal, compartilhe com os amigos. É uma vergonha muito alheia gravar esse vídeo, né, Felipe? Pra mim não é muito mais também. Mas você não é muito que você não vai ter amigo seu do colégio falando com você e zoando você depois. Bom, galera, então é isso. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Forte abraço, continue se inscrevendo no canal. E quem sabe o que a gente faz no especial de 1000 inscritos, né, Felipe? Acho que, sei lá, dia aqui de noite. É, lá em cima, grava lá rapidinho, Matheus. Lá em cima tem um monte de coisa, galera. Tem, meu olho. tem uma subida muito louca, lá tem um bosque, parece sinistro, parece que é rapidinho. Lá tem um bosque sinistro. Não quer fazer vermelho, tem não? Deve ter, cara. Na moral, deve ter até o lobo mal lá, velho. Tá vindo a foca ali, a foca. Vai a foca, vem cá. Galera, comente aí o que você quer que eu bote, que eu faça em outros vídeos aqui. O lugar é bem grande, tem bastante coisa pra se fazer. O sol já tá se pondo lá, tá ligado? Ó, sente o sol. Aí, Eita. agora você Sente o pôr do sol. Lá é Nova Esperança, Nilo Martins. Não, Você tá ligado? Você tá falando nossa localização, né? Não, o quê? Quando eu for famoso, vão vir atrás de mim, a culpa vai ser sua. Eu vou dar o seu endereço da sua casa. Não, mas ninguém sabe onde é Nova Esperança.
Se a pessoa for aqui de Friburgo. Mas não vai ser não. Ah, mas você não, eu conheço gente daqui de Friburgo, que está no que é escrito. Tá lá na foto, Ai, galera, e com essa zoeira a gente termina o vídeo por aqui. Comente outras coisas pra fazer nesse mato aqui, que tem muita coisa pra gente fazer, né, Felipe? É. Moleque doente. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Forte abraço, valeu, falou e fui! O que foi, Matheus? O que foi, Matheus?